Fala galera, de volta com o segundo episódio de Ace Combat Zero, Balkan Wars. E bom, vamos aqui dar enfim, vamos dar continuidade a nosso segundo episódio e vamos lá. The Balkan War is shrouded in mystery. But now, a decade after the peace accords, a portion of the records was finally released. I quickly got a hold of it. Wanting more details, I acquired information from unknown sources. There was a reason for my obsession. The roots of the war lie in the Balkan Federal Law Review that took place in 1988. Belka, suffering from economic strife, permitted its eastern territory to secede. And the Republic of Ustio was born. But Belka's economic troubles did not subside. Meanwhile, taking advantage of the situation, the world superpower Osia continued to flourish. Amidst the economic panic, an extreme right-wing party took power within Belka, aiming to restore strength and stability to the nation. And on March 25th, 1995, with the discovery of natural resources in Ustio, Belka began to invade its neighbors. It was the beginning of the Balkan War. Each country fell quickly before the might of the legendary Balkan Air Force. In just a few days, they occupied all territories except for the mountain range. In response, the occupied Ustio government military placed all their hopes on a joint operation between Osia and the foreign mercenary forces. This, of course, can be found in any history book. But I noticed a strange similarity in the materials I gathered. There were several accounts about a mercenary, all followed by the code word, demon. Demon Lord. But most of the information was incomplete. Still, I was intrigued. I decided to pursue the history of the Balkan War through this mercenary. I was certain I would find something there. Would it be the hidden truth behind the war, or just another battlefield legend? I wasn't able to meet the mercenary himself. Actually, it's questionable if he ever did exist. But thanks to some old friends in the military, I was able to track down several individuals who knew him. Soloing is one such man. Aquele cara ali que parece sorrindo, contando a história, ele é o Pixie, é o Solo Wing. Agora eu lembrei de algumas coisas, spoiler alert, tá? 15 de abril, olha, meu aniversário. 1995. Vamos ver o nosso briefing. We must regain control over Route 171, which runs through Arlen, to secure a transit route for our ground troops. There are bridges along this route, three over the RA River, all heavily guarded by the Balkan Armored Corps. Securing this route is critical to Ustio's attack on the Balkan forces. Ground attack agora? Destroy the Balkan ground units blocking passage along this route, and secure the supply line between our forces and the Ocean Army. EPC, olha lá. Entendi. É galera, ground attack agora, vamos ver o que a gente vai rolar. Vamos ver, start mission. Pera aí, antes da start mission, deixa eu voltar aqui. Buy aircraft. Deixa eu ver, liberou algum outro avião? Nada. Peladinho ainda. Buy special weapon. Buy special weapon. Ah, para o F5. Ah tá, air to air ground. Quanto custa? Ah, custa 4.300. Ah, bom. Unguided free fall bomb. Release to ignite flammable material. É, eu posso, né, comprar bombas para usar, ao não ser aquele míssil ar-ar, na verdade, né? Bomba guiada, eu vou comprar uma bomba guiada para ver como é que é. Beleza. Agora vamos voltar aqui. Start mission. F5. Vamos de bomba guiada. Ele, bomba guiada. E é nóis. Vamos atacar o... Provavelmente vai ter avião. É lógico que vai ter avião. Mas vamos atacar o solo. Vocês viram aí a história, né?
Opa, pré-start, vamos ver isso aqui um pouquinho. Ah, eu posso decolar se eu quiser. Ah, vamos decolar, né? Colando aí as bombinhas guiadas. Eu não sei como recolhe o trem de pouso. Eu vou apertar start então. Começo da missão. Ah, o áudio está melhor, hein? Olha aí. Caraca, vou aperta assim, essa é foda, né? Valeu, Pixie. Vamos lá, missão começou, filho. Tá liberado pra ataque. É, botão. Vamos ver como é que funciona isso. Funciona assim, entendi. Vamos usar mísseis para APC, né? Vamos dar um rasatão. Qual é essa aqui? Não é meu? Caramba! Não sei quantos mísseis são, mas. Ah, beleza. Vamos lá, vamos com a companhia aérea. Uau. Esse free view também é excelente, cara. Tipo, o que faltou nesse Combat Horizon, aqui tem, cara. Os mais antigos tem, vai entender, né? Vai, missão. Neutralizada, não é nem abatida. Mas vamos lá pro chão, galera. Missão no chão. Vamos lá. O objetivo é aqui agora. Cobertura aérea dos caras foi pro saco. Vamos lá, travou o míssil. Calma aqui. Mais avião lá, hein? Ah, beleza. Vamos tacar aqui o chão? Aqui, esse aqui primeiro. Beleza. Oh, botão errado. Ah, não vai dar. Peraí que eu tô meio enrolado. Não, eu tô totalmente enrolado. Eu tô com medo de gastar esses mísseis todos. Vou deixar uns 15 mísseis aqui. Vamos lá. É, pois é, tem que eu vou ter que usar outro bagulho aí. Weapons release.
Errei. Errei de... Não. É porque a explosão é pica. É que a explosão é pica, galera. Por isso que... Eu tenho 7 bombas também, só. Ei! Vamos lá. Porra, tá foda, galera. Vou... Esse tanque tá foda. Bora. Vai, galera. What? Nível 21. Não é onde eu quero estar, não. Porrada mesmo. Deixa pra baixo. O que é estilo? Vamos ver se eu solto uma bombinha ali. Pois é, foi tranquilo ali, né? Melhor do que gastar mísseis. 4 mísseis ali, pelo que eu... Na frente. Norte. Podem ver aí, ó. Que abre, quebra a barreira do sol. Cara, é... Puta, por que, que o South Horizon não teve metade disso daqui, cara? É muito foda. South Horizon foi muito bonito, mas não teve essas coisas aqui, sabe? Esses pequenos detalhes. Uma pena. Vamos lá, aqui vamos trocar... Vamos ver como é que vai ser o estrago. Bonito. Faltou uns dois, né? Pera aí, então. É, trocar pra mísseis. Caralho, olha aquilo ali vermelho no mapa, velho. Parece que alguém misturou aquela porra. Se bem que isso aqui... Oi! Não deu, eu queria fazer um teste. Nem são targets, galera, nem são targets, tá? Então eu vou esquipar. Target tá aqui na minha frente, ó. Aqui são targets. Escuta o rádio dos inimigos. Agora fodeu, galera. Vamos ter que mirar na base do míssil mesmo agora. Vamos ter que ignorar nossos os alvos. Pô, é minha cara aqui. Obrigado. Tem um poucos inimigos, porque eu sou bom. Ah, hit. Merda. Dezesseis mísseis só.
só, né? Mas é isso, Combat é isso aí, galera. Não tem problema. Eu relevo pra caramba, porque eu acho muito maneiro. Lock. Beleza? É isso aí, rapaz. Missão completa, meu amigo. Nosso pilotão foi quebrado, não sei o que. Vou retornar pra base. Well done, Galm Team. É isso aí, galera. Mais uma missão completa. Mais um replayzinho aí. Mas não vou deixar replay, não. Esse replay vai tomar muito tempo já. Temos 15 minutos de vídeo já. Vamos passar aqui. Agora sim. Graças a mim, né, a parte terrestre dessa rota 171, entendeu? Pois é. Ela foi liberada. Foi liberada ao graças aos nossos ataques meio do Pixie. A gente destruindo. Tivemos ali uns dogfights com os F4 no início e depois atacando mais os solos. E também agora tá tudo liberado. A gente pode para o nosso exército. O exército de Ustil pode passar à vontade por lá. Então, galera, vou parar por aqui então. Não esqueça de curtir e favoritar, esse foi o nosso segundo episódio. Não esqueça de curtir, se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. Esse foi o segundo episódio de Ace Combat Zero para PlayStation 2 aqui, jogando no emulador para vocês, fazendo isso aí. Espero que a galera esteja curtindo. Ainda não vi o resultado do primeiro vídeo, do primeiro episódio, porque estou gravando logo depois. Vou dar um tempo aqui, porque daqui a pouco tem que sair para trabalhar, tem que sair para fazer um monte de coisa. E é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo. Um grande abraço, valeu, falou e eu fui.